com vocês para uma nova historinha. Eu sou a Lelê, Lelê do Lenço Amarelo. E hoje eu vou contar uma historinha muito legal e importante também. É verdade! Hoje eu vou contar para vocês a história de um funeral diferente. Uma mulher cristã estava muito doente, tinha poucos dias de vida. Ela chamou seu pastor para visitá-la. Então o pastor foi vê-la. Ela conversou com seu pastor e contou detalhes sobre sua vida. Sobre sua vida espiritual, sobre sua amizade com Jesus. No final, ela também mencionou detalhes de como gostaria que acontecesse o seu funeral. Os hinos que gostaria que fossem cantados, textos bíblicos que gostaria que fossem lidos. E quando o pastor se preparava para sair, ela lembrou de algo importante. Ah, um último detalhe, disse a mulher. Que o Senhor se lembre de colocar na minha mão direita um garfo. Nossa, mas que pedido estranho! O pastor ficou curioso. A mulher então passou a explicar. Durante o tempo em que frequentei refeições sociais, observava que depois dos pratos principais terem sido servidos, alguém inevitavelmente dizia: guarde seu garfo. Era o meu momento favorito, porque eu sabia que algo melhor estava por vir, como bolos especiais, tortas ou sorvetes. Assim, eu desejo que as pessoas que assistirem o meu funeral fiquem curiosas e queiram saber o significado do garfo. Então, gostaria que o Senhor explicasse isso para elas e as aconselhasse a guardar o garfo para aquilo que ainda nos espera. Que ideia legal! E sabe o que aconteceu depois? No funeral daquela mulher, as pessoas que passavam próximo do corpo ficavam curiosas e queriam saber por que ela tinha um garfo na mão direita. E o pastor teve a oportunidade de explicar para todas aquelas pessoas e assim fazê-las refletir sobre a importância do que ainda está por vir. Que legal! Finalmente, o pastor falou no sermão sobre aquele garfo e a conversa que tivera com aquela irmã alguns dias antes. Contou o que o garfo simbolizava para ela. O pastor disse que desde então não podia esquecer o garfo. Provavelmente, aquelas pessoas também não esqueceriam desse fato. O pastor encerrou sua mensagem afirmando: da próxima vez que você segurar um garfo, lembre-se de que o melhor ainda está por vir. Pegue sua Bíblia, amiguinho. Vamos ler 2 Pedro 3:13. Lá está escrito assim: nós, porém, segundo a sua promessa, esperamos novos céus e nova terra, nos quais habita a justiça. Esse mundo aqui está cada dia mais difícil de viver. Todos nós enfrentamos problemas, mas Jesus prometeu que vai voltar e vai nos levar para um lugar melhor. Toda vez que você segurar um garfo, lembre-se disso. Combinado, pessoal? Essa mensagem fala de esperança. Então é isso, pessoal. Um beijo da Lelê e até a próxima!